Agora caminhando pela cidadezinha de Morretes, centro histórico, aqui à direita, encontrei uma vaguinha ali pro XC40. E logo ali à frente está o famoso rio, que o pessoal vem, fotografa, e que é rodeado por alguns bares e restaurantes. Olha só, correios da cidade. Forrester, que tem bastante opções de restaurantes que vendem o famoso prato aqui da cidade. Olhem só, barreado. Para quem curte, parece ser um bom lugar aí para você escolher onde comer um bom barreado, hein? Ó, café com pausa. Muito provavelmente eu vou fazer uma pausinha aqui para tomar um belo café, que tô sentindo falta já, viu? Ó, para quem curte Big Trail, bonita, hein? Essa daqui é o Black. Só um detalhe aqui do farol. Boletão GTS. Aqui o centrinho histórico. Pousada de bistrô. Uma feirinha com algumas opções. Aqui é uma região que o pessoal vende bastante café. Aqui está o famoso rio Nhundiaquara, que geral vem fotografar. Olhem só a quantidade de turistas aqui, muita gente mesmo. E aqui ao lado direito tem um restaurante muito famoso, tem, ostenta o nome do rio, se eu não me engano, de vender o prato barreado em si, é o mais famoso aqui da região, pelo que eu já pude pesquisar, e realmente é muito, muito bonito aqui. Se eu conseguir um espacinho, eu vou tentar levantar um voo de drone para passar aqui pelo meio do rio e captar algumas imagens. Aqui tá com um vento bem forte, como vocês podem ver, e tá caindo algumas gotículas aí de chuva. Para quem curte um pouquinho de história, Marco Zero, nesse lugar, aos 31 de outubro de 1733, fixou-se o Marco Zero dessa cidade pelos oficiais da Câmara Municipal da Vila Paranaguá. Mais um pouquinho de história. Nesta casa viveu e morreu Antônio Vieira dos Santos, autor da Memória Histórica, Cronológica, Topográfica e Descritiva da Vila de Morretes, do Porto Real, em 1851. Olha só a casinha. Todas essas casas que dão de fundo ao rio possuem uma escadinha com acesso ao rio. Muito provavelmente os moradores utilizavam para tomar, se banhar na água aqui do rio. É que por conta, eu acho que da chuva, do tempo em si, não dá para ver muito bem, mas dando um zoom, é que a câmera não capta muito bem, mas a água é bem transparente mesmo. Olhem só esse trecho lateral do rio, muito menos movimentado, e você consegue ficar bem próximo. Eu estava ali aquela hora que eu iniciei a gravação, ó. Que legal. Aqui a pontezinha, a igreja. E mais uma coisa que eu acabei me esquecendo de dizer para vocês é que aqui, além desse passeio da cidadezinha, além da estrada graciosa, você tem a opção de fazer o passeio de trem, que é muito famoso aqui na região. Que ele sai lá e vem virando toda aquela estradinha ali até Morretes. Muito legal mesmo. Todas as dicas do turismo, se vocês precisarem, eles sempre elencam esse passeio.
Bem, pessoal, agora é a hora de voltar para São Paulo. Agora são 15h42. Acabei de colocar aqui no Google Maps o primeiro ponto de parada que eu farei o carregamento, que é o posto Ongarato 500, marcando aqui, ó, 159 km e que eu chegarei lá com 45%. Nível da bateria neste exato momento de 86%. Só uma coisa, observem aqui junto comigo. Tô com um pouco de dificuldade. É isso daqui, ó. Vamos ver por onde ele mandará eu subir. Harris Bittencourt. Deixa eu ver aqui. Harris Bittencourt. E aqui. Ah, eu subirei pela Graciosa. Então, minha grande preocupação nesse trecho é como ele se comportará com a drenagem de bateria. Eu tentarei ir de uma forma mais devagar possível, preservando o conjunto, mas isso, sinceramente, tá aí me deixando com uma pulga atrás da orelha para ver com quanto chegaremos novamente ao portal. Certo? Então, até daqui a pouco.